Falta pouco, vamos lá. Facebook entrando no último perfil online agora. Bom, todos os perfis online, todas as plataformas. Desculpa o atraso aqui para quem entrou um pouco antes, está aguardando, né? Infelizmente, probleminha de conexão. Boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, pré-candidato a vereador de Manaus, começando mais uma das nossas lives. Tive um probleminha técnico na primeira chamada que eu fiz aqui da live, tive que suspender e entrar novamente. Então, quem tiver entrado antes, me desculpe. Quem entrou um pouco antes também aqui pelo Facebook, também tivemos um probleminha aqui, atrasou um pouco a entrada, mas a princípio estamos caminhando aqui normalmente. Quem tiver online, quiser deixar seu comentário, curtida, compartilhar. Para divulgar nosso material, divulgar nossa live, por favor, façam, que com certeza ajuda muito no nosso trabalho. Pessoal no Instagram, Facebook, página do Major Fábio Russo, Facebook número 1, né? E o Facebook número 3 aqui. Os outros eu vou fazer depois da publicação, posteriormente, assim como no YouTube. Essa live hoje é de uma importância muito grande, né? Uma live que eu já venho querendo fazer há algum tempo. Primeiro explicar a chamada que eu coloquei, né? Eu coloquei live para engenheiros e engenheiras. Isso não significa que para assistir essa live somente é do interesse de profissionais da engenharia. Não é essa a ideia. A ideia é uma pauta, é um assunto que eu vou explorar aqui. Um assunto que eu já venho há algum tempo trabalhando. Na minha pré-campanha, né, nas minhas conversas, nos meus grupos de apoio, e é um assunto que é de interesse geral aqui do nosso estado, da nossa cidade e de profissionais ligados à engenharia. Por quê? Não é segredo para ninguém que eu venho ajudando, né, trabalhando diretamente na campanha da eleição do CREA, né, do candidato Machadão, a presidente do CREA. Nas minhas redes sociais tem bastante material. Fotos, vídeos, chamadas, né, eventos que a gente participou, reuniões, e até hoje a gente vem fazendo esse trabalho. A eleição do CREA vai ocorrer no dia 1º de outubro, ela já foi adiada duas vezes, né, faltam aproximadamente 2 semanas, e o candidato Machadão vem obtendo um excelente resultado na sua campanha, né? E como eu venho trabalhando na campanha dele, eu espero que ele vença. Mas o objetivo dessa live não é fazer campanha para um candidato ou para outro, apesar de eu estar trabalhando diretamente numa campanha, não é isso. O meu objetivo aqui é falar de engenharia e da participação da engenharia, ou melhor, de engenheiros e engenheiras na política, partidária da nossa cidade, do nosso estado e também no nosso país. Por quê? Uma questão que eu venho vendo há algum tempo, uma necessidade, uma demanda, né? Até mesmo pode se chamar assim de uma deficiência, na verdade é uma carência. É uma carência de representatividade na nossa classe profissional da engenharia. Bom, primeiro, todo mundo sabe aí, né? Meus seguidores, apoiadores, todos vocês sabem que eu sou engenheiro. Eu sou engenheiro, sou filho de engenheiro, meu pai também é engenheiro. Eu tenho três formações na área de engenharia. Eu tenho mestrado em engenharia, pós-graduações de especialização em engenharia. Eu sou formado pelo Instituto Militar de Engenharia, sou engenheiro militar do Exército. Então eu posso dizer que eu vivo, que eu respiro, que eu tenho uma ligação muito grande com a engenharia, a profissão da engenharia. Tanto por eu ser um engenheiro militar, tanto por eu ter sido professor universitário, ou por eu ter uma formação acadêmica em engenharia, é porque eu gosto de engenharia. Eu gosto, sou muito feliz e satisfeito na minha profissão, no Exército, fora do Exército também, nos trabalhos de engenharia que eu faço, onde eu dei aula, no contato que eu tenho com o CREA, CREA Amazonas. Eu sou conselheiro do CREA, estou exercendo um mandato de conselheiro do CREA, sou um conselheiro suplente, né, uma reserva de uma conselheira titular, na Câmara Especializada de Engenharia Elétrica e Segurança do Trabalho. Então eu tenho uma ligação muito forte com a engenharia. E essa ligação forte com a engenharia me fez perceber o trabalho político que eu venho exercendo,
desde a minha candidatura a deputado em 2018, a minha atual pré-candidatura de vereador, me fez perceber, me fez constatar a ausência de representatividade, a ausência de engenheiros eleitos participando da política legislativa aqui no nosso estado, em especial na nossa cidade de Manaus, na nossa capital. Então, meus amigos e amigas engenheiros, saibam, né, que nós aqui em Manaus estamos numa cidade de 2 milhões e 200 mil habitantes, sétima maior cidade do Brasil, uma potência na área econômica pelo nosso distrito industrial. Semana passada eu estive visitando a fábrica da Moto Honda, fiquei impressionado com a grandiosidade, o gigantismo daquela fábrica. Isso é apenas uma das fábricas do nosso distrito. Estamos numa cidade importantíssima, uma cidade que respira tecnologia, respira desenvolvimento, respira obra, o crescimento da nossa cidade, o crescimento urbano, o crescimento imobiliário. Respira a engenharia nossa cidade. E nós não temos, pasmem, pasmem, por incrível que pareça, nenhum, nós não temos nenhum engenheiro vereador de Manaus. Eu fiquei abismado quando eu descobri isso alguns meses atrás. Fiz uma pesquisa, conversei com outros políticos e verifiquei que não temos nenhum engenheiro vereador de Manaus. Pasmem. Não é querer desmerecer as outras profissões, de jeito nenhum. Até porque na política o importante é a pluralidade, a representatividade. É ter médico, professor, advogado, contador, servidor público, o que for, policial, militar, mas engenheiros, meus amigos e amigas engenheiros que estão me assistindo, nós não temos um engenheiro vereador. Para deputado estadual, os 24 deputados estaduais, todo mundo sabe que eu fui candidato a deputado estadual recentemente. Nós temos apenas um deputado estadual engenheiro, o deputado Felipe Souza, do Patriota. Deputados federais, lá em Brasília, para trabalhar na bancada, trabalhar nos anseios, nas necessidades da nossa classe profissional no âmbito federal, no âmbito de Brasília, lá que as coisas realmente acontecem. Lá que as leis são feitas em âmbito nacional, em âmbito federal. Nós não temos nenhum deputado federal engenheiro também. Não é, como eu acabei de falar, não é questão de desmerecer as outras profissões. Até porque nós temos apenas 8 deputados federais no Amazonas. Mas se a gente projeta isso a âmbito nacional, nos outros estados, a gente vê uma ausência, uma falta de representatividade de uma bancada da engenharia em Brasília. Eu nunca ouvi falar. Alguém que estiver me assistindo aí, pode escrever nos comentários. Alguém já ouviu falar da bancada da engenharia no Congresso Nacional? Alguém já ouviu falar? Alguém já viu no jornal? Alguém já viu um discurso de alguma liderança da engenharia? Eu nunca vi. Eu nunca vi. Recentemente eu nunca vi. O próprio Confeia atuando nas comissões, atuando no Congresso Nacional, alguém já viu? Eu não vi. Então, isso aí, meus amigos e amigas, engenheiros e engenheiras que me assistem, isso acaba refletindo nas carências, nos problemas, na falta de valorização que a nossa classe profissional da engenharia vem sofrendo atualmente. E não é só no âmbito de Manaus, Amazonas, não, é no âmbito nacional. A gente vê uma quantidade grande de engenheiros desempregados, subempregados, desalentados, ocupando cargos e funções abaixo da sua qualificação técnica e remuneratória prevista em lei, sendo subcontratados, uma certa desvalorização, uma redução de procura em curso de engenharia, principalmente engenharias que têm uma participação menor nas modalidades. A gente sabe que engenharia civil é a maior das engenharias. É a maior. Tem uma procura grande? Tem. Mas mesmo na engenharia civil nós temos diversos problemas. Questões de sombreamento, de extrapolação de atividades profissionais por outras profissões que vem ocorrendo muito atualmente no âmbito da engenharia. Então vocês, engenheiros e engenheiras que me assistem, saibam que nós estamos vivendo esse problema. Nós estamos participando hoje da eleição, né? Atuando na eleição do CREA. E é uma eleição âmbito nacional, vem desde o Confeia em todos os CREAs do nosso país, do Brasil. Mas saibam que o problema da engenharia não se resume apenas ao CREA, ao Confeia.
Não se resume apenas ao sistema profissional, às nossas atribuições, às nossas modalidades. O problema da engenharia, ele está acima disso, ele está a nível legislativo, a nível de bancada federal, a nível de falta de representatividade que nós vivemos hoje. É isso que é a semente que eu venho plantando, essa é a semente que eu venho plantando aos meus amigos e amigas arquitetos, desculpe, engenheiros que vêm me assistindo, vêm me acompanhando nos meus trabalhos, né, junto à eleição do CREA, junto às minhas redes sociais, junto à minha pré-campanha de vereador. É plantar essa semente, plantar esse embrião de crescimento, de representatividade, de bancada da engenharia. Vamos começar aqui na nossa cidade, vamos colocar engenheiros, vamos votar em engenheiros aqui para nossa capital, Manaus, para nossa Câmara Municipal. Se possível, até para o prefeito. Nós temos alguns candidatos, não me falha a memória aqui, o que eu sei é o Romero Reis, Major Romero é engenheiro, engenheiro militar do Exército. Agora de cabeça eu teria que ver as relações, né? Eu não sei se o Alfredo Nascimento. Bom, o Major Romero Reis eu tenho certeza, ele é engenheiro, engenheiro de competência, engenheiro de sucesso profissional. Mas não só um prefeito engenheiro que vai resolver os problemas da nossa cidade, uma bancada legislativa, pelo menos os quatro ou cinco vereadores engenheiros. Nós temos candidatos, meus amigos, nós temos candidatos. Eu posso citar aqui os meus amigos engenheiros Carlos Pinto, engenheiro de pesca, o meu amigo engenheiro Túlio Matos, engenheiro civil, são candidatos a vereador. Eu me recordo, tem um candidato também, é o Robson também, candidato a vereador. Tem um rapaz que é candidato pelos técnicos em segurança do trabalho, também atua representando a nossa classe profissional, ligado ao CREA, candidato a vereador também. Agora o nome dele me escapou. E alguns outros que possam estar lançando suas pré-candidaturas, que eu vou sabendo aos poucos. Vamos procurar, meus amigos e amigas, engenheiros e engenheiras que assistem a gente, que estão acompanhando o nosso trabalho. Vote em engenheiro. Eleja engenheiro para vereador da nossa cidade. Com certeza, com políticos, com vereadores, com parlamentares, com uma formação técnica em engenharia, vão ser muito mais capacitados a ajudar nas questões de infraestrutura, de obras, de desenvolvimento municipal, de questões de produção, de setor primário, transporte, infraestrutura, mobilidade urbana. Diversas áreas de atuação que o engenheiro tem uma capacidade de plenamente entender a necessidade legislativa da nossa capital, propor projetos, propor leis, analisar orçamento, analisar políticas de obra da prefeitura. Com certeza, profissional da engenharia tem capacidade de fazer isso. Então, esse é o meu apelo, esse é o meu objetivo nessa live. Mostrar para vocês que me assistem, principalmente os que são engenheiros e engenheiras, a necessidade de montarmos, de iniciarmos uma bancada a nível municipal aqui de engenheiros e engenheiras, independente da especialidade, independente do partido, independente do sexo, se é masculino ou feminino, independente se é da idade ou da classe social, da região da cidade, se é Zona Leste, Zona Sul, não interessa. Vamos eleger engenheiros, vamos eleger fazer uma bancada, vamos pensar na nossa cidade, vamos pensar na importância que a Câmara Municipal tem para ajudar o prefeito, para ajudar o desenvolvimento, para implantar as políticas de crescimento, de desenvolvimento urbano de Manaus. Eu acho um absurdo, eu acho surreal, eu acho patético que uma cidade como Manaus não tenha um engenheiro vereador, um representante da classe profissional da engenharia. Independente de eleição de CREA, quem vai ganhar ou vai perder, o CREA, o CONFEA. Essa minha live, esse trabalho que eu estou idealizando, esse projeto, é em âmbito legislativo. É lógico que um CREA atuante, participativo, com o apoio de engenheiros, vereadores, deputados estaduais, quiçá até senador e deputado federal, o CREA vai ficar muito mais forte. A profissão da engenharia vai ficar muito mais forte. O CONFEA em Brasília, com uma bancada temática da engenharia no Congresso Nacional, vai ficar muito mais forte.
vai defender os anseios da nossa classe profissional, vai poder representar melhor as nossas necessidades, necessidades da profissão, modernização, valorização, questões de desemprego, questões de sombreamento, de extrapolamento de atribuições profissionais. Não é somente o CREA com FEA que vai resolver os problemas da engenharia. A gente dá uma importância muito grande aqui à eleição do CREA, aos nossos candidatos aqui ao CREA, ao CONFEA. Quero que eles vençam, quero que eles possam fazer um trabalho, mas a importância de nós elegermos vereadores e engenheiros, que seja três, que seja quatro, que seja até cinco, mas pelo menos vamos ter algum vereador engenheiro aqui na cidade de Manaus. Pelo amor de Deus, não precisa ser eu, não. Quando eu falo vereador, engenheiro, eu não quero que vocês, engenheiros, votem em mim. Eu não estou pedindo o voto de vocês para eu, engenheiro. Eu estou pedindo o voto de vocês para a nossa classe profissional, para os engenheiros candidatos, independente de quem vocês tiverem mais afinidade, amizade ou identidade com seus projetos. Mas votem. Quem estiver me assistindo, engenheiro, engenheira, pense nisso. Outra questão, tudo bem. Nem todo mundo que está me vendo aqui é profissional da área da engenharia, mas com certeza vocês têm noção, vocês têm condições de avaliar a importância de um engenheiro na sociedade. Então, a gente eleger ter vereador engenheiro vai com certeza propiciar melhores condições de trabalho, melhores condições propiciar melhores condições de desenvolvimento para a prefeitura. Veja, novamente, vou reforçar o que eu falei. Eu sei da importância da pluralidade, da representatividade de todas as profissões, segmentos, classes sociais, movimentos sociais, etc., na questão legislativa, na questão parlamentar. Mas o que eu estou questionando, o que eu estou cobrando, é a ausência da nossa classe profissional nesse meio, nesse trabalho. Todas as profissões têm, nós sabemos, professores, advogados, méritos deles, ótimo, fico muito feliz por eles e quero mais é debater, conversar e aprender com eles também, com a profissão deles. Mas eu vejo, eu acho um absurdo que nós não temos um engenheiro vereador. Eu acho um absurdo, até para eles também, vereadores, um vereador que seja contador, vai conversar com outro vereador que é engenheiro, vai trocar figurinha, vão participar de comissões, vão ver as coisas sobre pontos de vista, sobre óticas diferentes. A própria profissão dos advogados, que está presente em todas as áreas da sociedade política, a gente vê uma quantidade grande de advogados, deputados, e políticos, méritos deles, ótimos, eu acho isso ótimo, perfeito. Mas nós, meus amigos e amigas, nós, engenheiros, até mesmo os estudantes de engenharia que estejam me assistindo, vejam a importância da gente ter representatividade, bancada, participação nas questões parlamentares, legislativas da nossa cidade, junto com a nossa profissão. Com certeza, um gabinete de um vereador, engenheiro, ele vai estar aberto, de portas abertas ao CREA, ao profissional da engenharia, para trazer ideias, para propor leis, para fomentar políticas que valorizem a profissão. Com certeza, o meu gabinete, se Deus quiser, vai ser assim. Vai ser uma porta aberta para o profissional da engenharia e para o CREA. Bom, meus amigos, me desculpem, novamente eu me empolgo. Parece que eu estou chateado, mas eu não estou. Eu estou só desabafando. Eu estou fazendo um discurso, a verdade é essa, né? Essa live aqui virou um discurso, mas eu vou aqui ler os comentários de vocês e tentar agora responder e explorar um pouco mais o nosso assunto. Lúcio Oliveira, boa noite, está com a gente. José Alves, né? Vamos ver aqui o pessoal que está com a gente. O Marcelo Santos, Yolanda Santos, boa noite. Benedita Bente. Essa live vai estar publicada, vai estar armazenada. Glória Gacha, boa noite também. Rafael Aguiar também está com a gente, boa noite. Aqui no Instagram temos uma participação boa de bastante gente. A Coarioca está perguntando: você não irá se candidatar a vereador? Sim, eu sou pré-candidato a vereador. Já puxando para esse lado, amanhã é a convenção partidária do meu partido, né, do PSL.
aonde devem ser confirmados os nomes na nossa chapa para vereador e quem a gente vai apoiar para prefeito. Meu nome está confirmado, já falei isso anteriormente, então amanhã praticamente vai ser só uma formalização, né? Então eu venho para vereador de Manaus, justamente que é o objetivo dessa live, falar dessa pré-campanha de vereador ligada à engenharia. Então a minha campanha, ou melhor, a minha candidatura está praticamente confirmada. Essas questões de número, tudo, eu só vou poder falar depois, a partir de 27 de setembro, distribuir material, etc. Mas a campanha está confirmada, sim. Não, quem estiver confundindo aí, o Carioca, difícil ter uma bancada com ensino superior. Poxa, é verdade. Imagina formado. Você está certo, você tem toda a razão. Não é desmerecer as outras pessoas que não têm o um nível superior, não é isso. Mas certas questões, principalmente legislativas, elas demandam uma capacidade de entendimento maior. Agora, aí vai do eleitor se ele acha ou não que o candidato dele tem capacidade para aquilo. Rizelte, tá? Eu tô tentando ver aqui no Instagram, né? Muitas mensagens, mas o importante é o discurso que eu fiz aqui, né? A pauta que eu explorei, que eu bati, vai estar publicado, arquivado, né? Vocês sabem que as lives elas ficam sempre gravadas no Instagram, no Facebook e no YouTube. Quem puder compartilhar, divulgar, principalmente para quem tiver amigos e parentes, engenheiros e engenheiras, para entender um pouquinho dessa nossa necessidade da profissão atualmente, né, que a gente vem vivendo essa falta de representatividade, né? Eu espero que quem seja de outras profissões entenda também o nosso lado aqui pela questão da importância da engenharia na sociedade, em Manaus, entendam aonde eu estou querendo chegar, saibam que todas as profissões são importantes, todos merecem ter representatividade. E que quanto maior essa representatividade, melhor para nossa cidade, para o nosso estado e para o nosso país. Mas uma profissão ou uma classe profissional não pode simplesmente ignorar essa necessidade de participação político-parlamentar ou político-legislativa ou participação na vereança de uma cidade tão grande, tão importante quanto Manaus. Então, não podemos ignorar isso, essa necessidade. Não podemos fechar os olhos para essa realidade de termos 41 vereadores desde 2016 aqui em Manaus e nenhum ser engenheiro. Eu não entendo, eu não sei. Eu não sei se faltou candidato, não sei se faltou organização, não sei, naquela época, né? A minha candidatura para deputado estadual eu não fiz sobre esse ponto de vista, esse argumento. Poderia até ter feito, porque eu também vejo a importância de termos deputados estaduais e engenheiros. Temos um, deputado Felipe Souza, mas poderíamos ter mais. Sabemos da candidatura do presidente do CREA, né, que para deputado estadual, que trabalhou com essa bandeira, né, da engenharia, não obteve sucesso, mas eu vejo isso como uma deficiência, como uma falta de organização ou falta como é que se diz? É organização no sentido de união, falta de união da classe profissional em eleger um representante, independente de quem seja, independente do tipo de engenharia. Eu não acho legal, vou agora já é opinião minha, que um engenheiro que esteja numa função ou num mandato, ele queira competir. Eu não acho legal nesse sentido. É uma das virtudes que eu vejo na candidatura do Machadão. Ele deixa claro, ele já publicou em cartório que ele, como presidente do CREA, não vai ser candidato a vereador ou deputado estadual. Eu não acho legal isso. A pessoa está investida de um mandato de presidente e ela vir ser candidato a deputado vereador. Se ela quer mesmo participar, olhar naquela questão da necessidade dessa candidatura ou de participação do engenheiro, ela apoia alguém. Com certeza vai ser mais produtivo do que ela se lançar e dividir votos. Provavelmente foi o que aconteceu nos últimos anos no CREA. Então, se a classe profissional, se o CREA apoia a candidatura de três ou quatro engenheiros de maneira ostensiva, de maneira justa, de maneira presencial e ativa, um deles vai ganhar. Provavelmente um deles vai ganhar. Agora, se cada um. Eu, foi o que eu falei, eu fui candidato em 2018, não trabalhei
com apoio nenhum do CREA, porque o presidente do CREA era candidato, né? Como é que eu vou disputar com o presidente do CREA? Mas eu não acho legal isso, não. Vamos lá aqui, tô lendo aqui novamente a Yolanda Santos, mandando seu comentário. Deixem seu comentário, sua pergunta, fiquem à vontade. Alfonso Saldanha, meu amigo Alfonso, engenheiro eletricista, engenheiro Saldanha, acompanha, tá acompanhando nossa live. Muito obrigado, meu amigo, seja bem-vindo. Tamo junto nessa luta, doutor Saldanha, nosso amigo, apoiador de candidatura. Vamos eleger um engenheiro, doutor Saldanha. Contamos com seu apoio, independente em quem o senhor queira votar. Aldenora Sampaio também. Boa noite, Major no comando. Boa noite também, minha amiga. Bom, nós estamos chegando nos nossos 30 minutos da live. Vocês sabem que eu gosto de falar no máximo 30 minutos, né? Lopes Marcelo está falando. Não sabia, Fábio. Interessante, ótima iniciativa. É, para quem não sabia, né? Novamente vou reforçar. Nós aqui em Manaus não temos vereador engenheiro. É, eu sei que já tivemos em anos anteriores, lógico, não vou falar de maneira, ó, séria histórica ou que Manaus nunca teve. Não é isso. Estou falando que hoje, dos 41 vereadores na Câmara Municipal, em fim de mandato, nenhum é engenheiro. Ponto. Agora, em anos anteriores, com certeza tivemos. Mas eu vejo isso como um problema. Isso é uma luz amarela que se acende virando luz vermelha para a nossa classe profissional da engenharia. É isso que eu estou querendo falar, que eu estou querendo explicar para os engenheiros e engenheiras que me assistem, profissionais da engenharia, a importância de termos engenheiros e engenheiras eleitas. Representar a nossa classe profissional, representar a nossa profissão, brigar pelos anseios, pelas demandas da classe. Ter essa via de duas mãos, essa ligação direta com o nosso conselho regional. Então é essa a importância que eu estou falando. O meu amigo aqui, Lopes Marcelo, está falando novamente, né? Desculpa se eu estou lendo errado, né? Deve ser Marcelo Lopes, né? Que o Instagram aqui a gente lê meio rápido. Acho que precisamos de representante, com certeza. Bom, acredito que você seja engenheiro, né? Então está falando isso e concordando com o meu argumento, eu agradeço e fico feliz pela sua compreensão. E eu tenho certeza que os meus amigos engenheiros e engenheiras que assistirem essa live vão entender que a nossa questão não é pessoal ou da minha campanha, é da minha profissão, da minha classe e da representatividade, independente de quem ganhe, de quem seja eleito, independente de que para quem vá o voto. O importante é votar no engenheiro. Engenheiro vota no engenheiro. Bom, vou ficando por aqui. Foi muito bom aqui a conversa, 30 minutos de live. Por favor, compartilhem, curtam, comentem, divulguem, principalmente com os amigos e amigas engenheiros. Vamos fazer essa mensagem chegar. Vamos ajudar nossa cidade, vamos ajudar Manaus. Vamos eleger gente bacana, gente séria, gente competente. Vamos parar com essa política velha de vender voto, de votar no assistencialismo, no populismo, em quem dá favor, quem compra voto. Vamos parar com esse negócio. Independente da profissão, quando eu falo isso, engenheiro, é porque é minha profissão, mas temos também outros candidatos de outras profissões. Gente boa, gente bacana, gente honesta. Vamos pensar na nossa cidade. Amanhã não, quarta-feira acabam as convenções. Logo, logo vão começar as campanhas. Vocês vão começar a ver, já está tendo, né, nas redes sociais, né, as baixarias aí de candidatos fazendo, distribuindo cesta, rancho, fazendo doações. Vamos parar com essas práticas. Isso aí não combina mais com a realidade do nosso país, da realidade da nossa sociedade, do movimento que a gente vive hoje. Um movimento encabeçado pelo presidente Bolsonaro, fazer diferente, fazer pelo país, fazer com patriotismo, fazer com amor à nossa terra, parar com esse negócio de corrupção. Tudo isso fomenta a corrupção, eleger esses candidatos que trabalham com essa política velha. Essa é a mensagem que eu queria passar para vocês, agradecer novamente a participação, o apoio, o trabalho, né, o reconhecimento no nosso trabalho. Toda vez que eu saio à rua, hoje mesmo eu fui no supermercado comprar um utensílio e um apoiador meu me reconheceu, um ex-aluno meu.
E é muito legal receber esse apoio, esse reconhecimento, esse feedback positivo. Renova as nossas energias, aumenta a nossa força de vontade de querer participar, de querer realmente ajudar. Então, vou ficando por aqui. Até a próxima. Fiquem com Deus. Uma boa noite a todos.